apresentamos os temas do novo álbum Home no Art Club no Porto. Apareçam para uma noite especial cheia de rock e energia. Contamos convosco. Não se esqueçam que este será o primeiro concerto Open and Connect on Zapeu. Não contem a ninguém, mas vão conseguir saber quem é a miúda que vai estar ao vosso lado. Rock on!